Olá, você está assistindo Câmara Árabe TV, que traz notícias sobre o Brasil e os países árabes. A série Influência Árabe revela a importância dos árabes no desenvolvimento da astronomia. Os árabes tiveram uma influência bastante grande no desenvolvimento da astronomia, principalmente depois do final do mundo grego. Quando os romanos entram na Grécia, os sábios gregos vão para vários lugares, e alguns dos lugares para onde eles vão são as escolas da sabedoria, que são criadas por alguns califas importantes. Então Damasco se transforma num grande centro de referências do conhecimento, da cultura e aí também da astronomia árabe. Isto vai acontecer depois do século 4, 5 e vai se desenvolver ao longo de praticamente 10 séculos. Eles desenvolvem astrolábios, que são instrumentos de observação extraordinários. Os astrolábios que sobreviveram até os tempos atuais são referências da história da astronomia hoje fundamentais. São instrumentos muito bonitos, ricamente decorados e que mostram os movimentos das estrelas e dos planetas no céu. Existem muitas estrelas que têm nomes árabes. Betelgeuse, por exemplo, Aldebaran, que é uma estrela do touro, vem de Aldabaran, que é aquela que segue, porque essa estrela no céu segue um conjunto de estrelas que a gente conhece como Pleiades. Então, essa presença árabe nos nomes das estrelas representa, de fato, uma influência que fica até os tempos atuais. A gente deve muito a esse conhecimento e, sem sombra de dúvida, o conhecimento árabe na astronomia deixou marcas profundas, não só no Oriente, mas no Ocidente e no mundo como um todo. O Rio de Janeiro é o principal destino turístico mundial no Hemisfério Sul. Confira a opinião de visitantes árabes e os atrativos da cidade maravilhosa. O Rio de Janeiro, ele tem muito a oferecer. Tem o Corcovado, que vale a pena, que é maravilhoso, o Pão de Açúcar também, as praias maravilhosas, Copacabana, do Leblon, Arpoador, do Leme, grandes hotéis, hotéis de 5 estrelas. Para o lado dos lagos, você quando sai das praias, você vai para a serra, você vai para os lagos. E não se esqueçam, o melhor carnaval do mundo está no Rio de Janeiro. We started our trip to Brazil and Rio de Janeiro. Nós começamos nossa viagem pelo Rio de Janeiro. E o Rio é um lugar que deve ser visitado. Se você não viu o Rio de Janeiro, você não viu o Brasil. Porque é uma cidade famosa pelo turismo, as praias, as paisagens, as cores da água. Landscape and the colors of the water. Antes de vir para o Brasil, me diziam para ter cuidado, que o país era perigoso, para não sair à noite e ficar sempre nas ruas principais. Mas quando chegamos aqui, vimos que o povo é amistoso e no aeroporto o pessoal da imigração foi muito gentil. Você vai em todos os lugares sem se sentir um estrangeiro. Nós descobrimos algo de muita importância para o turista. Os brasileiros não são preconceituosos. Eles não veem os estrangeiros como estranhos. Eles veem apenas pessoas. Assim, você pode se misturar facilmente entre as pessoas, em restaurantes e hotéis. O povo é muito hospitaleiro. Quem vem como turista e não conhece nada do país, rapidamente se torna parte dele. To become part of it. Então eu convido a vocês aqui a virem ao Rio de Janeiro. Tenho certeza de que vocês serão muito bem recebidos, porque o brasileiro gosta de receber bem. Pode ser árabe, pode ser japonês, pode ser a nacionalidade que vier ao Rio de Janeiro, será muito bem recebida.